que a mesa agora deste uma salva de palmas para os participantes que estão aqui. Muito obrigado e todos sejam bem-vindos. A nossa reunião é uma reunião, como exige o presidente da Fundação, o Luiz Antônio, deputado e secretário Covatti Filho, que seja uma reunião de trabalho. Quando programamos essa reunião, a primeira pessoa que ele convidou para nós termos uma conversa foi um dos melhores cientistas, mais renomados cientistas do Rio Grande do Sul e logo, logo vai ser do Brasil, Fábio Bernardi. E o Fábio falou: Covatinho, se você fizer reunião a esses moldes que tu deseja, o Partido Progressista, que é chamado Gigante Adormecido, vai se agigantar e vai acordar. Traçamos o estilo. E ele colocou nomes dos mais qualificados para nós darmos andamento dos seminários. Ele indicou, porque ele também vai participar de alguns seminários, ele indicou para os aplauso dos senhores e das senhoras, dos progressistas, Zeca Honorato. Zeca. O Zeca, esse jovem já tem quantos anos de experiência? 25 anos, centenas de campanha, 85 delas vitoriosa, e agora o último case foi o nosso marqueteiro do nosso senador Luiz Carlos Reis. Então seja bem-vindo. Indicou nada mais, nada menos que uma revelação do momento. Vem cá, Rafael Bandeira. A revelação do momento, o Rafael Bandeira, que ele é das mídias digitais. Então, daí estou falando em nome do presidente, uma salva de palma para o Luiz Antônio, deputado Covatti Filho. Estou apresentando nossos palestrantes. Todos estão justificados, porque para passar em Lajado não estava fácil, né? Meu Deus do céu. Tudo bom, filho? E mais um cientista político, que é nosso irmão, irmão do Partido Progressista, que é o Rodrigo Giacometti. Então nós temos três cientistas políticos. Além de contarmos com a presença, evidentemente, dos presidentes, sempre com apoio do presidente do nosso partido, eu diria, é o presidente que todos os partidos gostariam de ter um Celso Bernardi. Todos os partidos gostariam de ter um Celso Bernardi. A presença do nosso presidente Luiz Antônio, o Covatti Filho, a presidente da Ação da Mulher Progressista, não sei se ela vai ter tempo para falar, mas a estratégia da Mulher Progressista realmente é extraordinária para essa eleição 2020 que vem aí, a Silvana, deputada Silvana Covatti. Além de contarmos aí com a presença do nosso senador suplente, Irineu Orte, e o nosso presidente do partido. E agora, para as boas-vindas, prego, nada mais que é o anfitrião. É o presidente do partido, e eu digo, vem cá, o presidente do partido vai dar as boas-vindas para vocês. Sem presidente de partido, não tem partido. Levantem a mão os presidentes do partido. Parabéns vocês,
que assumem esse desafio. A autoridade principal vinculada ao Partido Progressista é os presidentes do partido. Depois, evidentemente, vem os eleitos, vem a liderança. Os presidentes do partido que fazem com que o nosso partido seja organizado e tenha condições de fato e jurídico, de direito e de fato, para concorrer na eleição. Senão ninguém é candidato. Prego, com a palavra. Boa noite a todos. Eu vou ser breve aqui porque nessa noite tem muito trabalho. Eu só quero agradecer a presença de todos vocês aqui prestigiando esse evento maravilhoso da Fundação Milton Campos, que reverencia um grande político mineiro e que nos dá o prazer de estar aqui pela primeira vez em Itapera, através do seu presidente e da diretoria. O nosso presidente do partido, o Celso Bernardi, a todos os demais já mencionados aqui pelo deputado Covatti. Eu fico muito feliz e espero que seja muito proveito aqui nessa noite de hoje. Tenho certeza que vão ter, os nossos palestrantes também vão ilustrar de maneira, eu acho que muito proveitosa para todos nós a próxima campanha. Então, só me resta dar as boas-vindas e que tenhamos um bom trabalho essa noite. Muito obrigado. Obrigado, presidente. E a palavra do nosso mandatário maior, que é o que faz com que a gente, cada eleição, se renove, se empolgue, se orgulhe do seu capital político, que é o nosso presidente Celso Bernardi. Querida família progressista de Itapera, em nome do Oswaldo, nosso prego, seu prego, né? Nós gostaríamos de cumprimentar todas as lideranças políticas que estão conosco, os nossos prefeitos, presidente de partido, vereadores, vice-prefeitos, as mulheres, os jovens, enfim, a família progressista aqui de Itapera, da região e dos municípios que se fazem presente. Muitíssimo obrigado a vocês. O nosso deputado Wilson Covatti disse muito bem, esta é uma noite de trabalho, mas eu quero pedir licença a vocês porque o partido, num imperativo de justiça e de gratidão, tem que fazer aqui alguns registros. Primeiro, aos organizadores do evento, forçaram juntamente com o Sandro, juntamente com o Paulinho, com tantos outros, para chamar as lideranças para esse bate-papo, para esse diálogo, para que a gente possa se preparar com antecedência e competência para as eleições de 2020, que serão no dia 4 de outubro do ano que vem. Cumprimentar, portanto, a Fundação Milton Campos, através do nosso querido presidente, do deputado Covatti Filho, que está oportunizando essas ferramentas tão necessárias para se enfrentar uma eleição tão atípica e tão diferente, e que exige muito preparo. Então, muito obrigado, deputado Covatti Filho, pela iniciativa, por trazer efetivamente essas lideranças que nós reconhecemos do nosso partido, mas, além de preparar as lideranças, precisamos efetivamente saber que são eleições, como sempre, que vamos ter que disputar e estar preparado para enfrentar a nossa campanha. Então, muito obrigado à Fundação, agradeço de coração, em nome do partido, todo o Rio Grande. Essas são reuniões regionais que estamos fazendo, percorrendo todo o Estado, e tenho certeza que não faltará ferramentas e condições para que vocês possam enfrentar em melhores condições as eleições. Meu querido amigo de tantos e tantos anos, Irineu Hort, nosso senador suplente, em nome do Luiz Carlos Ainz, um abraço também ao nosso senador. Minha querida deputada Silvana Covatti, deputada, vice-presidente do partido, presidente da Mulher Progressista, todos esses títulos com mérito, né? Então, fico muito feliz, agradeço o teu trabalho de sempre e a honra que sempre tivemos de tê-la como nossa presidente da Assembleia Legislativa, primeira mulher depois de 180 anos. Tenho certeza que o Giacometti, que está aqui com o Revejo hoje à noite, e o querido Rafa aqui, que as únicas diferenças que nós temos é que ele é muito gremista, né? Rafael Bandeira é um símbolo, né? E nós precisamos, então, que a gente faça bem essas diferenças também, né? E ao querido Zeca Honorato, onde é que está o Zeca? Está aqui o Zeca. Todos os elogios que foram feitos pelos Covatti aqui são merecidos. E eu quero dizer que vocês terão aqui duas palestras e dois contatos importantes para essa preparação. Vou fazer aqui apenas 5, 6 manifestações bem pontuais. Primeiro, nós temos que ter consciência que toda a política é local. E nós somos um partido que temos orgulho de dizer
que somos o maior e o melhor partido municipalista do Rio Grande do Sul. É exatamente nos municípios que nós temos nosso patrimônio político, humano, e ninguém conhece melhor essa realidade municipal e sabe valorizar o poder local como partido progressista, como nós progressistas. Então nós vamos enfrentar as eleições mais uma vez com um grande objetivo, de manter o ranking que nós temos em primeiro lugar ao longo das últimas 5 eleições, elegendo o maior número de prefeitos, vice-prefeitos e vereadores. Por que que nós salientamos isso? Porque para vencer a eleição, há uma condição básica, tem que concorrer. Para se eleger, tem que concorrer. A primeira pergunta que eu faço a vocês é exatamente da necessidade que nós temos de ter o máximo de candidato a prefeito, ou candidata a prefeito, em todos os municípios. Até porque nessa eleição de 2020 nós temos um outro fator importante, que é pela primeira vez que nós não teremos coligações nas eleições proporcionais. E seguramente vocês vão compreender que para se fazer uma boa nominata de homens e de mulheres, de jovens, para disputar as eleições na Câmara Municipal de Vereadores, nós precisamos ter uma liderança que é o candidato ou a candidata a prefeita. Então, esta é uma outra condição importante da necessidade de termos candidatos e candidatas nos municípios. Nós tivemos na última eleição 269, e esta vez, Covatti Filho, nós não vamos dar por menos de mais de 300 candidatos e candidatas a prefeita. E nós sempre elegemos mais de 55% dos candidatos serão eleitos seguramente, porque esta é a média que nós temos nos últimos anos. A outra questão importante é a preparação e as ferramentas para a eleição. Isso vocês vão ouvir aqui, eu não vou falar. Mas quero dizer que, em nome do nosso progressista, agradeço muito àqueles que se forem candidatos. Desde já uma palavra de gratidão. Desde já uma palavra de muito obrigado. Pela coragem, pela vontade de servir ao partido. Eu sei que é muitas vezes, mas nós não podemos entrar para uma eleição como sacrifício ou como um ato de aventura. Ser candidato já é um privilégio. Entre os filiados do partido, ser escolhido para concorrer a prefeito, ou para concorrer a vice, ou para concorrer a vereador. Tem que ser com esse espírito. Por isso que eu digo que, além das ferramentas que vocês vão receber aqui, Covatti, além de todos aqueles instrumentos que vocês vão receber para se preparar para as eleições, eu posso agregar aqui, se me permite, em 3 questões que eu acho fundamental. Primeira condição. Primeira. É estar de bem consigo mesmo. A pessoa tem que estar otimista, tem que estar de cabeça erguida. Ele representa um partido com as suas bandeiras e com as suas propostas. Então, estar de bem consigo mesmo. Ir com otimismo, ir com a realidade local, falar a verdade, conversar com os eleitores. Isso tem que estar, a pessoa tem que estar com um espírito bom consigo mesmo. Estar de bem com a família. E eu aqui faço uma homenagem a todas as famílias, porque ser candidato, ser prefeito, vice-prefeito, vereador, ser um agente público nos municípios, eu sei que é um grande desafio. E nós precisamos da nossa família. Então, faço uma homenagem à família. E sempre que eu falo da família, eu acrescento uma palavra chamada persistência. E aqui está o exemplo. O Wilson Covatti, meu querido líder, foi 2 vezes candidato a deputado estadual em 94, em 86 e 90, e ficou as 2 vezes primeiro suplente. Eu imagino, se não fosse a força da família, na primeira e na segunda eleição, na noite da eleição, quando o cara vai ver os resultados e é, pela segunda vez, primeiro suplente. É aí que vale o que eu falo, tem que estar de bem com a família. Aí está a persistência, a coragem, a terceira vez se elegeu e agora, sucesso, vocês podem acreditar, cada um de vocês. E a outra questão que tem que estar de bem é com o partido. Fazer com diálogo, fazer com muita vontade, a unificação do partido, as propostas. Então, de bem consigo mesmo, de bem com a família e de bem com o partido. Eu sei que, além das ferramentas que vocês vão receber aqui, precisamos ter uma boa campanha, bons candidatos, boas propostas. Eu tenho certeza que o mais vocês vão agregar ao trabalho natural. Então, eu fico muito feliz em poder estar aqui para a abertura desse evento, agradecer a cada um e a todos vocês, desejar que nessa caminhada não falte boa vontade, que é uma matéria-prima muito importante, e que Deus nos acompanhe. E não poderia deixar de fazer aqui, com autorização, e mais que isso, junto com o deputado Covatti Filho, junto com a Fundação Milton Campos, nós queremos homenagear todos aqueles que ao longo dos anos se dedicaram a honrar o Partido Progressista em cada um dos 497 municípios. E seguramente, em nome dessa família progressista, nós queremos prestar uma homenagem a um municipalista de escola, daqueles que são exemplos. E as pessoas gostam de ser lideradas pelos exemplos.
E tem um grande exemplo aqui em Itapera, que é o nosso querido Irineu Hort. Então, em nome da Fundação Milton Campos, nós queremos entregar uma placa representando o agradecimento do partido a todos os líderes municipais, que tem aqui um exemplo de um homem que foi por 4 vezes prefeito de Itapera. Estamos aqui numa das suas obras. E mais do que isso, líder comunitário, líder do empreendedorismo. Então, para homenagear todos os nossos líderes municipais, nós pedimos licença a cada um de vocês para que a gente faça entrega em nome do partido e em nome da Fundação Milton Campos de uma placa ao nosso querido Irineu Hort, nosso senador suplente, merecidamente, para receber essa homenagem de toda a família progressista do Rio Grande. Cadê a placa? Vamos lá. Irineu Hort, receba a homenagem do progressista gaúcho e da Fundação Milton Campos por seu exemplo de boa política e de sua liderança inconteste, aliada à sua competência e dedicação como prefeito de Itapera por 4 mandatos e também no exercício de cargos comunitários e vinculados ao empreendedorismo. Agradecemos seus relevantes serviços prestados aos verdadeiros interesses do povo, a sua capacidade de diálogo e sua permanente busca do bem comum. O seu legado e a sua condição de senador suplente 2019-2027 é uma referência que enriquece a história comunitária e política do Rio Grande do Sul e orgulha muito a família progressista. Um abraço de respeito, admiração e gratidão. Que Deus o acompanhe com saúde e felicidade pessoal para a alegria de seus familiares e de seus amigos. Diretório Estadual do Progressistas, Fundação Milton Campos, senador Luiz Carlos Aires, deputados federais e estaduais, enfim, os nossos prefeitos da Associação de Prefeitos e Associação de Vereadores. Irineu, tu merece... Receba um abraço e nesse abraço vai um agradecimento a você. E esse teu exemplo se espalhe para o nosso Rio Grande. Obrigado. Este é os progressistas. Nós nos orgulhamos de todos, né, que deram o seu melhor exemplo em gestão, exemplo, como se conduz a vida pública quando a gente é prefeito ou prefeita. Com a palavra, o nosso homenageado, também para dar as boas-vindas com vocês, o nosso senador suplente, Irineu Hort. Boa noite a todos. Realmente... é uma emoção, uma surpresa, não imaginava isso, não tinha a mínima ideia que fosse receber essa homenagem. De toda forma, meu caro presidente Celso Bernardi, muito obrigado em nome do partido e em nome de todos os filiados, ao nosso presidente Luiz Antônio, presidente da Fundação Milton Campos, ao Covatão, né, a Silvana, né, o nosso sempre presidente prego, Oswaldo Henrique Filho, né, os nossos palestrantes de hoje à noite, e a todos vocês que estão aqui, prefeitos, ex-prefeitos, o nosso prefeito de Itapera que está aqui também, né? É uma alegria receber a todos aqui, né? Eu também falo em nome do senador Luiz Carlos Reis, que me passou uma mensagem pedindo para representá-lo. O Reis está com uma agenda nesse final de semana muito movimentada. Ele tem várias reuniões em vários pontos do estado e até para fazer o deslocamento, ele está de avião se deslocando de um lugar a outro. Tem reunião em Pelotas, tem Santa Maria, tem Samboja, tem Alegrete e assim por diante, né? E vocês todos sabem que o Luiz Carlos é muito ativo, é uma pessoa que não para. Eu estive em Brasília agora 2-3 vezes já desde o início do ano, e até para conversar com ele só quando está no carro ou de noite, ou outro dia fui almoçar na casa dele, mas é sempre o telefone, é sempre gente em volta, sempre tentando resolver questões ligadas ao estado, ligadas à agricultura, ligadas, enfim, a todos. Naquele dia que eu estava lá, ele tinha recebido representante de 200 municípios nos 15 dias que antecederam. E as pilhas de reivindicações se acumulavam lá, não dava tempo nem de jogar todas no computador. E as grandes questões gaúchas, o Luiz Carlos tem se envolvido em Brasília com alguns resultados fundamentais e importantes. E é hoje, Celso, nós somos todos testemunhas disso, nós que trabalhamos nessa última campanha, o nosso maior
líder progressista do Estado do Rio Grande do Sul e com uma projeção nacional muito expressiva. Então eu digo isso até a pedido dele a todos vocês. Não vou fazer palestra aqui, a palestra é dos que vieram aqui para nos ensinar a fazer política. A gente nunca sabe tudo, sempre tem espaço para aprender mais. E todos nós que estamos aqui, estamos com este propósito, de aprender, nos preparar, né, para que possamos ter bons resultados nas eleições do ano que vem. E principalmente, estar preparado para fazer grandes e boas gestões após a eleição. A eleição é um evento, mas o mais importante não é só a eleição. Tem que, depois da eleição, saber a função, saber a atividade, o que, que cada um tem que fazer, e principalmente trabalhar em prol do povo, pelo progresso, pelo desenvolvimento e principalmente pelo bem-estar. E quando você faz uma boa gestão através da Prefeitura Municipal, dá para fazer muita coisa. Né? E eu disse aqui numa ocasião, e esses são os números, ontem eu estive num debate na Ulbra, em Carazinho, e comentei esses números, depois o pessoal da imprensa me perguntou. Para quem não sabe, nesses últimos dois mandatos, eu fui prefeito de 2009 a 2016, no segundo desses dois mandatos, o nosso hoje prefeito era vice-prefeito, foi no período que construímos esta obra, entre tantas outras, mas para os administradores e para os futuros vereadores e candidatos que estão aqui, se você fizer uma boa gestão, você pode obter resultados. Nós, na média de 8 anos, nós fizemos investimentos no município na ordem de 19,59% de tudo que se arrecadou em investimento. Eu sei que muitos prefeitos ficam o tempo todo se queixando que a receita é baixa e tal. Você tem que fazer uma boa gestão. Você tem que gastar o essencialmente necessário. Fazer com que a máquina efetivamente ande. Poupar em todos os lados. Eu fazia as reuniões e pedia quanto foi gasto com telefone, quanto foi gasto com água neste mês e tal. Em tudo você tem que economizar. Né? Para quê? Para poder sobrar recursos para fazer investimentos. E os investimentos vêm em prol da comunidade. Então a eleição é importante, mas eu particularmente vejo como o mais importante de tudo, se preparar para fazer uma grande gestão na parte executiva e na parte legislativa, apoiar os bons projetos, analisá-los e dar força para que o prefeito efetivamente possa executá-los. Muito obrigado a todos, nós vamos ouvir as palestras. Boa noite. Tá bom. Obrigado, Irineu. O Celso já o fez e eu quero fazer também, em nome de todos os que se envolvem no apoio de nós ocuparmos o máximo a expertise, a estrutura da Fundação Milton Campos, assim como foi na época Fundação Milton Campos, foi o Milton Campos fundador-presidente, depois foi o Jarbas Passarinho, né? Depois foi o Turra, Ana Amélia e agora o Covatti Filho. Então tem evento em todo o Brasil. E os nossos eventos, né, os demais estados estão até pedindo que a gente transmita ao vivo, a gente mande gravação dos nossos palestrantes, porque também eles querem inovar. Imagina, se nós estamos aqui hoje em Itapera, a fundação em nível de Brasil, todos querem também a expertise, o apoio da Fundação Milton Campos. É nacional. É nível nacional. Fundação, nível nacional. Então, eu quero, em primeiro lugar, agradecer por tudo e dizer, eu sou suspeito em falar, mas o Luiz Antônio representa essa inovação da Fundação Nacional, trazendo a forma tradicional dos progressistas fazerem a sua campanha no corpo a corpo, olho no olho, com a modernidade. Então, muito obrigado. E com a palavra, então, o presidente da Fundação, Covatti Filho. São poucos eventos que o mestre cerimônia é o Covatão, né? Então, aí a gente fica faceiro. Mas é uma... Em primeiro lugar, aos nossos palestrantes, o Zeca e o Rafa,
O grande objetivo que vocês vão ver hoje é o objetivo que nós vivemos aprendendo a todo o dia. Eu vejo prefeitos, vejo vereadores, vejo vice-prefeitos, mas principalmente os militantes partidários. Hoje nós somos uma cadeia de agentes políticos, aqueles que detêm mandato e aqueles que contribuem no seu dia a dia dentro da vida política partidária, mas nós precisamos cada vez mais de capacitação. Eu sou uma prova que aqui eu e o Irineu, que concorremos na última eleição, a gente viu uma eleição desenhada no início do ano e durante 45 dias, uma eleição estadual, nacional, com um rumo totalmente diferente. E vocês puderam acompanhar isso porque vocês pediram voto. E a população cada vez mais se afastando do agente político, se afastando da vida partidária, querendo negar a política, mas ao mesmo tempo ia para as mídias sociais falar de política. Então qual é o papel do agente político? O papel do agente político é tentar ouvir a sociedade hoje, que na nossa frente, no boca a boca, ela fala uma coisa, mas depois de 10 minutos ela vai na internet e fala totalmente diferente. O momento, a cobrança. Antigamente eu via dentro da vida que a campanha do pai, a campanha que o Celso enfrentou quando foi candidato a governo, era totalmente diferente do que a gente está encarando hoje. Então o objetivo da Fundação Milton Campos aqui é justamente capacitar e mostrar para vocês que algumas poucas coisas que a gente faz no dia a dia, elas podem ter um resultado de comunicação com esse público que hoje está debatendo política a todo momento. A gente via lá atrás que política ele não era o assunto a ser trabalhado dentro de uma roda de amigos. Mas hoje, mesmo criticando a política, ela é assunto da roda de amigos. Então nós temos que se adaptar a isso. E a Fundação Milton Campos, através desses seminários, ela está com dois agentes que tiveram resultados impressionantes na eleição passada, que é o Zeca, que participou da campanha do nosso senador Luiz Carlos Reis, que deu todo aquele grande nicho, vocês acompanharam. Há 15 dias antes da eleição, Luiz Carlos em quarto colocado nas pesquisas e depois conseguiu o êxito de ser eleito senador. Nós temos o Rafa, que tem uma experiência na capital, que ajudou o nosso prefeito Nelson Marquezan, mas também uma eleição estadual, o governador do estado, Eduardo Leite, na qual fez toda uma contribuição, porque o Eduardo é um jovem e conseguiu se comunicar, e vocês foram prova, e ainda consegue se comunicar muito bem dentro das mídias sociais. Nós temos o Rodrigo Giacometti, que é um cientista político, que também ele vai dar esse suporte para vocês, porque daí agora eu vou falar um pouco também dessa parceria da Fundação, que a Fundação ela tem esse objetivo de fazer capacitação do agente político, e não é só dos progressistas. Ela tem o objetivo de fazer a capacitação dos agentes políticos. Então, vocês, e aqui eu vou citar o exemplo, nosso prefeito de Itapera do MDB e outros partidos e prefeitos, nós temos coligações de outros partidos. Então, os próximos seminários não significa que é só os progressistas. Ela pode fazer a capacitação de outros agentes políticos, principalmente nessa união que nós vamos enfrentar na eleição do ano que vem. Mas ela também tem outros nichos. E vou citar alguns exemplos. A gente consegue desde fazer palestras em escolas públicas ou particulares, com o objetivo de falar de drogas, o objetivo de falar de sexualidade, um objetivo de falar de violência contra a mulher. Está aqui a presidente da Mulher Progressista aqui, que já está cobrando investimento da Fundação Milton Campos. Agora não posso negar mesmo, né, Chico? Eu tenho o objetivo de economizar, Celso, e vai me cobrar os recursos. Então a gente tem toda essa parte de capacitação. Mas agora o foco é as nossas eleições do ano que vem. O presidente Celso
E aqui essa grande parceria que nós estamos fazendo com o diretório estadual é justamente propiciar esse tipo de evento. E também a gente vai fazer contribuições para vocês, desde pesquisas para saber o momento político nos municípios, a também mais e mais capacitação que vai ter ao longo deste ano, com vários eventos regionais, mas também pode sim a Fundação, através do pedido de vocês para o presidente Celso, fazer essa capacitação nos municípios, focada em vocês, focada no município, focada nos cabos eleitorais, focada nos candidatos. Então a gente também tem essa parceria aqui. E falando em parceria, nada melhor do que registrar e fazer o agradecimento. Aqui a gente tem representantes dos meus colegas deputados. Aqui o Paulinho Giovanni, que representa o deputado Sérgio Turra. Um abraço ao nosso deputado Sérgio Turra e agradecer ao Paulinho, que também ajudou a fazer esse evento. Nós temos o João, que está representando nosso colega deputado Hernani Polo, futuro presidente da Assembleia Legislativa. Eu tenho o Silvio, que aqui representa o nosso deputado, colega, deputado federal Pedro Westphalen. O Tony Azo, que representa o nosso colega deputado Afonso Ram. Quero dar um abraço a todos os vereadores, em nome do nosso presidente da Câmara de Vereadores aqui de Itapera, o Elias, que também eu vejo muitos colegas que estão enfrentando aí. E prego ao nosso partido municipal, muito obrigado por nos abrir as portas aqui de Itapera. Nós ficamos muito felizes como Fundação Milton Campos. E também ao nosso Luiz Carlos Reis, senador Irineu, que é sim hoje a maior liderança dos nossos progressistas do Rio Grande do Sul, está fazendo um excelente trabalho. Eu, como secretário de Estado da Agricultura, tenho um grande defensor lá em Brasília da agricultura gaúcha, mas também de todos os pleitos do nosso estado do Rio Grande do Sul. E sempre fazer esse registro ao presidente Celso e à presidente da Mulher Progressista, a mãe, que tem agora essa contribuição, porque a gente vai lidar com uma eleição que nunca as enfrentamos. Nós não vamos ter eleições, coligação na proporcional. Então, uma das coisas que nós também vamos aperfeiçoar é que nós vamos ter também, nas próximas palestras, além do Giacometti, que também vai dar essa leitura dessa mudança de legislação, nós também vamos dar essa leitura, trazendo para vocês percentuais dos candidatos. Enfim, eu acho que tenho que concluir, até porque nós viemos aqui para ouvir e aprender, mas vou encerrar com uma frase que o Covatão fala muito para mim, que nem o mais inteligente não tem nada que aprender e nem o mais burro não tem nada que ensinar. A gente está aqui, a cada momento, trocando ideias, trocando conhecimento. Não significa que o que os guris vão apresentar é o certo e não significa o que vocês fazem no dia a dia é que estão fazendo da forma errada. A gente tem que adaptar. Cada município tem sua vida, cada município tem seu posicionamento. Cada município ele tem a sua maneira de fazer política. O nosso objetivo aqui é tentar levar para vocês esses conhecimentos através da Fundação, através dessas pessoas com grande capacidade para a gente administrar e melhorar e se qualificar. Hoje a população quer o agente político qualificado, o agente político que tenha conhecimento, o agente político preparado. E é esse o objetivo da Fundação Milton Campos, em dar essa oportunidade para vocês se prepararem. Então, tenha um bom curso. Eu agradeço muito a presença de vocês. Amanhã a gente vai fazer outro curso em Juí e até o final do ano nós vamos fazer cursos em todo o nosso estado. Mas também agradecer a mobilização, a equipe que está lá fora acolhendo todos os nossos credenciamento e assim vai, a equipe que está filmando, eu vejo aqui o Bernardo que veio lá de Brasília, que também está fazendo, há um pedido de prefeitos de todo o Brasil, sim, e de lideranças que querem que a partir, não, a gente não vai conseguir transmitir ao vivo, mas a gente vai criar links com transmissão ao vivo para que eles também possam fazer interação com o objetivo com os nossos palestrantes também para melhorar essa qualificação. Sucesso a cada um de vocês e muito obrigado pela presença de vocês. Pessoal, eu só quero, para termos uma ideia de quem vai ficar para jantar aqui. Poderiam levantar a mão aí para nos facilitar? A janta vai ser realizada no Clube Aliança, aqui ó, é bem próximo, é uma quadra daqui.
E vai ser uma janta, acho que vai ser bem a contento. Nada contra a janta, mas tem um coffee break aí que está maravilhoso, viu, presidente? Muito obrigado. Faz a janta. Tá bom. Sim. Vamos levar mais a mão, só para eu ter uma ideia aqui. Me ajuda aqui a contar, pensa, 2, 4, 6, 8, 9. Não, dá mais um pouquinho. Tá bom. Tá ok, obrigado, hein? É isso aí, né? Ô, Covatão. Celso. Tu vai apanhar em casa, não, viu? Não, se tu Celso, não der a palavra pra mãe, não, né? Não, deixa eu só confessar uma. O Roberto chegou e disse, pô, tu esqueceu da Silvana. Eu digo, mas a autoridade principal fala por último. Ai deles, né? Ai deles depois. É ou não é? Oh. É as mulheres, uma salva de palmas para as mulheres. É, isso aí. Eu quero, bem rapidinho aqui, é só um lembrete. Eu sei que a sensibilidade da mulher é muito interessante, porque nós estamos todos apreensivos, porque a gente quer se carregar de... primeiramente de energia e segundamente de aprendizado. E hoje aqui nós temos uma grande energia. Meus caros palestrantes, quero cumprimentar com muito carinho vocês dois, jovens, três Giacometti, os nossos três jovens que vão trazer para nós grandes conhecimentos. E agradecer muito a Milton Campos e o PP. Sou vice-presidente desse grande homem que é o Celso Bernardi. E me orgulho muito de ser progressista junto com vocês. E nós precisamos muito desse braço da Milton Campos. Se nós queremos realmente nos qualificarmos, queremos realmente ter o conhecimento hoje de nos comunicarmos com o eleitor. Sou uma candidata da velha guarda, como eu diria, da campanha da velha guarda. E tenho dificuldade de me comunicar muitas vezes com essa juventude que é através das mídias sociais. Então, Rafa, Honorato e Giacometti, aqui está uma essência muito importante do nosso partido. E nós viemos buscar esse conhecimento. Mas, filho, através da ação da mulher progressista, das mulheres progressistas, eu gostaria de fazer um chamamento muito especial aos homens e às mulheres que estão aqui. Os homens que nós precisamos do apoio de vocês. Hoje, se eu sou deputada, eu tive o apoio de um grande homem. E se nós queremos eleger as nossas vereadoras, as nossas prefeitas, vice-prefeitas, que temos aqui grandes lideranças, prefeitas, vice-prefeitas, vereadoras, presidentes de câmaras, nós precisamos do apoio dos homens. A juventude, meu presidente, está aqui. Muito bem. Representando a juventude e o vereador aqui de Itapera. Nós também precisamos de apoio aos jovens. Lá em casa, se temos um jovem político na família, porque a gente esteve ao lado dele. Então, eu faço esse chamamento a todos vocês. Aos homens que estão aqui, às mulheres que estão aqui, não vamos nos acomodar. É uma eleição muito importante que nós vamos enfrentar agora, o ano que vem. O ano 2020. O século 21. O século das mulheres e da juventude. Este feeling nós temos que ter. E as mulheres, que nós possamos ter a coragem, a determinação, a audácia de encarar as urnas. É difícil muitas vezes, mas acredito que nós juntos, homens e mulheres, a gente alcança os nossos objetivos. A ação da mulher progressista, a mulher progressista, está muito, muito interessada em compartilhar os momentos com os municípios na mobilização das mulheres. Não só para cabos eleitorais, porque a mulher é muito boa para ser cabo eleitoral, mas a mulher é muito melhor como candidata também. Tá? Então, um beijão para todas, todos,
e muito sucesso. Eu acho que é um momento de aprendizado, mas também é um momento, como disse o Celso Bernardi, nosso presidente, eleição se faz com alegria. O eleitor não quer um candidato de cara fechada. Uma eleição com alegria, uma eleição de felicidade. Nós vamos competir o voto, mas se nós chegarmos no eleitor, eu estou querendo o teu voto. Não. Boa tarde, como é que vai o senhor? Sou candidata, preciso do teu voto. Não vou ensinar o padre a rezar missa aqui. Mas é uma eleição que nós temos que ter a autoestima muito elevada. Um beijo, um abraço para cada um e a cada uma de vocês. Saibam que a nossa casa é ser progressista. Um beijão para todos. Obrigada.